Oi, Beth. É Pé. Vai fazer o quê? Eu nada demais. E você? Ah, as coisas de todo sábado. Vou levar a Sugar ao salão para tomar banho, escovar o pelo e vou ficar sentada no pátio corrigindo umas provas. Quer dar um pulo no Pancho e comer enchilhadas? Eu até que gostaria, mas já tenho um encontro. Então desista-se. Tomara. Pode crer. Eu falo com você amanhã. Tchau, Beth. Juízo, hein? Você também. Alô. Oi. Eu não estou em casa. Onde você está? No lugar entre Ocean Park e Venice. Escute, eu só vou estar em casa lá para as 10h30. Eu preciso desligar. Desculpe, sim. Deixa eu falar com ela. Escute, se ligar entre 10 e 11, você vai estar acordado a essa hora? É? Eu acho que vou, sim. Não está zangada comigo? Mike, deixa eu falar com ela. Anda, Mike. Deixa eu falar com ela. Espera aí, cara. Deixa. Olha aqui. Olha, um idiota quer falar com você. Oi, Beth. Oi. Aqui é o Pete. É um velho amigo do Mike. Não está zangada com ele, está? Ele ficou preocupado em você zangar com ele por ser tarde. Eu disse para ele... Uma mulher com o corpo daqueles? Não fica zangada, não. Eu vi as fotos que ele tirou em Catalina. Tá, Mike. Fica frio. Eu tô falando com a Beth, cara.